Curitiba e hoje a gente resolveu visitar o Jardim Botânico. Tá fazendo um dia super bonito aqui em Curitiba e a gente vai lá conhecer o Jardim Botânico e mostrar tudo pra vocês. A gente tá saindo aqui do centro, nosso condomínio que a gente alugou pelo Airbnb é aqui. Então a gente vai pegar um carro e ir pra lá. A gente tá usando bastante o Uber, que aqui em Curitiba tem. Então vamos lá. A gente tá aqui esperando o Uber, enquanto isso mostrar. A gente tá aqui nesse prédio, ó, à frente dele, essa casa tombada. E olha como o céu tá. Não tem nenhuma nuvenzinha. É o primeiro dia que a gente pega assim, aqui em Curitiba. A gente tá aqui no centro, olha, mas gente, é super tranquilo, totalmente diferente do que a gente tá acostumado. E tem uma praça na frente do nosso prédio, então é bem legal, bem arborizado. E vamos lá ver se esse Jardim Botânico é tão bonito como nas fotos. A gente percebeu que as coisas aqui em Curitiba não ficam tão distantes, então vale super a pena pegar um Uber. Então a gente vai agora daqui do centro, onde a gente está, no Life Space do centro, lá para o Jardim Botânico vai dar mais ou menos R$ 9. Então vale super a pena, é quase o mesmo preço que se a gente fosse de ônibus. Nosso carro chegou. O carro chegou, a gente vai de Tucson, muito chique. E o legal do Uber é que cada gente anda num carro diferente. Rapidinho, acho que uns 10 minutinhos, a gente acabou de chegar aqui. Tá bem cheio, porque tá uns dias bem feios aqui. Hoje tá um dia super limpo e muita gente veio aproveitar. Tá chegando agora aqui na estufa principal. Cara, é muito bonito, incrível. Dá pra ter uma visão bem boa do parque também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá bem cheio, como eu disse. Todo mundo aproveitando esse dia lindo aqui em Curitiba. Matheus super tranquilo, adora passear. Uma carinha da pessoa, super animada com o passeio, só que não. A gente escolheu esse cantinho aqui na sombra. Olha, com essa vista, a gente trouxe umas coisinhas para comer aqui, fazer um piqueniquezinho. Mateus está super tranquilo aqui, tá gostando do passeio, né, pai? Coisa Muito bom ter um linda. lugar para trazer as crianças e tudo mais para elas relaxarem um pouco, Lugar seguro. um local seguro e com ar fresco. Aqui tem várias árvores para você descansar, fazer um piquenique e tudo mais. E a gente já armou aqui nosso tapetinho com o nosso piquenique e o Mateus também já está lanchando. A gente está gostando bastante aqui do Jardim Botânico. Seria ideal que todas as cidades, em todos os locais, você tivesse um local assim para, enfim, trazer sua família, trazer seus filhos. Infelizmente, a gente é de Manaus e lá não tem nenhum ambiente parecido com esse. O ideal é que todas as cidades tivessem, seria muito interessante.
gente acabou aqui de chegar no Jardim das Sensações e eles vão brincando com as sensações humanas e tudo. Aqui a primeira parte é a parte do tato. Você pode pegar, sentir as diversas texturas das plantas, das flores. É bem legal. Bom? Cheirinho de boldo, mas suave. Chegou na parte dos cheiros aqui. Essa sálvia é bem cheirosa. Então você precisa esfregar a mão nela e depois sentir o cheiro. Matheus capotou. De novo. Isso é usado em muitos remédios para melhorar a dor, né? No músculo, né? Então, galera, esse foi nosso passeio aqui no Jardim Botânico. Matheus gostou muito, ficou bem relaxado, dormiu bastante durante o passeio. E se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar aqui embaixo em gostei, se inscreve no nosso canal, que vão ter mais muitos outros vídeos. A gente promete que esse ano a gente vai fazer vídeo para vocês, tá bom? Até a próxima, beijo!